Estou de volta e vou falar agora com o José Paulo, que é o diretor-geral desse evento e tem muito o que contar para a gente. Boa noite, Zé. Tudo bem? Primeiro, obrigado pela presença. A festa está maravilhosa. A gente está aqui hoje no dia da gravação do DVD do Alexandre Pires. É um momento histórico dentro da carreira dele, em que ele foi convidado novamente a fazer uma carreira internacional. Agora? Exato. A gente, a partir do mês que vem, vai gravar um DVD nos Estados Unidos. Ele já teve uma carreira de grande sucesso nos Estados Unidos, na América Latina, e está voltando. E esse DVD é meio marco disso. O Eletro Samba nada mais é do que um DVD com uma qualidade musical maravilhosa, em que o Alexandre volta a tocar. Fazia muito tempo que ele não tocava nos shows. Ele vai tocar guitarra, cavaco, violão. Um grande desafio que vem aí para ele. É cantar, interpretar, né? Vocês tiveram a oportunidade de ver, o cenário está muito bacana, é uma concepção completamente diferente, quase nenhum, para não dizer nenhum LED, projeção mapeada, vocês vão ver, todas as músicas têm um clipe contando um pouquinho a historinha. Ao todo serão quantas músicas no repertório? São 18 músicas. Autoria própria ou não? Na verdade tem 10 músicas inéditas, que são todas autorias próprias, e tem mais 8 que é um outro sucesso, tem uma surpresa maravilhosa, que a gente, depois de 11 anos, montamos a formação original do SPC, e eles vão estar aqui fazendo os medleys das músicas maravilhosas. Grande reencontro, depois de tempos separados musicalmente falando. É isso aí. E uma participação da Xuxa, que nunca participou de nenhum DVD, a não ser o dela. Cláudia Leite, super querida. Mumuzinho, a mãe do Alexandre Pires, que nunca cantou com ele no DVD. Eu sou suspeito a falar, mas o DVD, a gravação vai ser maravilhosa. Tem quanto tempo que vocês estão produzindo já e trabalhando nesse projeto? Há mais de 6 meses. O Alexandre há muito tempo já vinha querendo realmente mudar radicalmente, e essa concepção passa por isso. Desde o figurino dele, que vocês vão ver que é um figurino muito bacana, contemporâneo, moderno. A luz, o conteúdo, a qualidade musical e as composições do Alexandre são maravilhosas. Gente, eu acho que nós temos mais ou menos uns 15 minutos ainda antes da gravação começar. Então eu vou procurar mais alguém, daqui a pouquinho eu volto, tá? Lab 3, transmissão ao vivo para vocês.